Na novela A Vida da Gente, a víbora da Vitória é uma pessoa de ego difícil de se lidar. Ela vai ter um final bem a cara dela, afinal cada um tem o que merece. Ela colhe o que realmente ela plantou. O final da Vitória na história será bastante amargurado. Você ficará sabendo de tudo neste vídeo. A víbora da Vitória é uma treinadora de tênis bem sucedida. Ao mesmo tempo que ela busca ganhar dinheiro com o sucesso de suas alunas tenistas, ela cuida das filhas Sofia e Bárbara, fruto do seu casamento com o Marcos. No entanto, demonstra aversão ao perfeccionismo da primeira herdeira, que, incentivada por ela, cresceu no esporte e se torna uma profissional. Ao longo da trama, ela enfrentará uma série de problemas relacionados às suas filhas. A primeira a sofrer na mão da Vitória será Alice. A treinadora foi mãe solteira na adolescência, fruto do namoro com o Renato. Abandonou assim que nasceu e foi criada por pais adotivos, o Cícero e a Suzana. Alice decide procurar a mãe biológica. Sem dó, a Vitória a trata com crueldade e a rejeita outra vez. Quando Marcos, o marido da Vitória, descobre que ela teve uma filha na adolescência, se torna a gota d'água para colocar um ponto final no casamento que nunca foi bom. Ela paga as contas e ele fica em casa cuidando das filhas. Ela sempre soube que ele não era do batente. Nunca encarou um emprego de frente. Sempre sonhador. O respeito foi acabando até que viviam na mesma casa como conhecidos. O Boa Vida não suportou mais no momento que descobriu o grande segredo da treinadora. Foi mãe na adolescência e piorou quando ela continua rejeitando a filha com requinte de crueldade. Se você estiver gostando deste vídeo, deixe o seu like, se inscreva-se no canal. A mulher também não mantém um bom relacionamento com as suas outras filhas. A Sofia e a Bárbara são fruto do casamento de Vitória com Marcos. Sofia foi treinada para ser uma jogadora de sucesso. Vitória treinava a filha com muita rigidez, com aquele jeito tão casca-grossa, exigindo muito da filha e desmotivada. Preferiu ser orientada pela Ana. Nessa mesma época do rompimento com a filha, surge Cecília. Ela procura a treinadora e pede para treiná-la. Assim começará a namorar o Mariano, o pai da Cecília. Como sua pupila no tênis, seguirá à risca tudo que a treinadora orienta. Quando olha para as duas, parece mãe e filha. Sofia, com a ajuda da Ana, que aceita o convite para treiná-la, torna-se uma tenista profissional de sucesso e será reconhecida nacionalmente. Sua principal rival será justamente Cecília, a pupila de sua mãe. Porém, o final da Vitória na história será bastante amargurado. Vitória vai descobrir
que a sua pupila faz uso de drogas para melhorar o seu desempenho nas quadras. Por isso que ganhou no primeiro torneio da sua filha, a Sofia, quando as duas são as finalistas. Com promessa que nunca mais fará uso de medicamento, Vitória volta a treinar Cecília. Vitória percebe que a filha se tornou um sucesso nacional nas quadras e em ações publicitárias. No desfecho da personagem, Sofia vence a pupila da mãe em um torneio e a deixa revoltada. Vitória vai terminar a vida da gente na solidão. Após ela e toda a nação descobrir, através da mídia, que o Mariano, seu namorado, o pai da Cecília, é um golpista. Vai preso em rede nacional. A treinadora rompe com o namorado e deixa de treinar a Cecília. Após ser derrotada por Sofia em um importante torneio. Além disso, Vitória se encontra na amargura, já que Alice a contraria e revela para suas irmãs que também é filha da treinadora de tênis e que foi abandonada quando nasceu. Fazendo assim as três muito mais unidas, para o desespero da víbora da Vitória. E aí, gostou do final da Vitória? Sim ou não? Deixe nos comentários a sua opinião. Se não for inscrito, inscreva-se no nosso canal. Ative o sininho das notificações para receber nossos próximos vídeos. E clica no botão gostei, é muito importante.